Olá pessoal, tudo bom? Bom dia, né? Bom dia a todos, boa tarde, boa noite, não importa o horário que você vai estudar agora, né? Pessoal, mais uma revisãozinha bem básica para reforçar mais ainda, tá bom? Inclusive ontem, sexta-feira, nós tivemos uma revisão, mas eu gosto sempre de bater na tecla, ficar insistindo, tá bom, pessoal? Inclusive vou botar agora no Classroom e já vou lançar. Pro WhatsApp, tá bom? Dizer lá que você pode dar uma olhadinha no Classroom. Isso pra gente, todo mundo tirar uma nota bacana, tá bom? Mas pra tirar uma nota bacana, a gente tem que estar estudando, a gente tem que estar resolvendo exercício, tá bom? E pra isso, tô fazendo mais um vídeo. Cara, incansável, né? Tem que ser assim mesmo, pessoal. A gente só aprende dessa forma, tá bom? Ó, primeiro, olha só. Escreva. Quantos segmentos tem, ó? Quantos segmentos tem a figura, ok? Olha só. Quantos segmentos tem a figura? Primeiro, a figura A. Ok? Ó, figura A. Figura B. Atenção aí, Sara. Que da hora, que momento que a gente estava assistindo a aula, o telefone descarregou, não foi, Sara? Esse vídeo também é para você. Esse vídeo é para aquele que também que não teve oportunidade de assistir a aula, tá bom? Então, estou fazendo esse vídeo justamente para facilitar. Aquela pessoa que não viu o vídeo, que não assistiu, tá bom? Ou seja, vamos lá. Escreva a quantidade de segmentos que tem na figura. Primeira coisa, vou contar quantos segmentos tem. 1, 2, 3. Essa daqui tem 3 segmentos. Essa daqui tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, tem 5, tem 6, tem 7, tem 8. Tem 8 segmentos, ok? Fácil, né? Então vamos para a segunda questão, pessoal. Justamente isso para facilitar, tá bom? Inclusive, como teve algumas pessoas que não teve a oportunidade de ver a aula sexta-feira, já ajuda muito, né? Você não fica tão perdido no dia da prova, tá bom? Ou seja, sempre bom. Vamos lá. Segunda questão. Identifique como plana ou não plana. Segunda questão. Você identifica... Identifique... como plana ou não plana, ou não plana, ok? Vamos lá, né? Vamos identificar como plana ou não plana, tá bom? Eu vou fazer aqui a figura e a gente de cara vai identificar, tá bom? Uma revisão de novo, praticamente da revisão da aula de sexta-feira, ok? Vamos supor que aqui... é como se fosse uma bandeja, tá bom? A B aqui é como se fosse um triângulo, ok? Fazer assim, ó. Olha só. Ó, aqui é um triângulo e tá em pé, tá bom? Aí o que que acontece? A é uma, como se fosse uma bandeja. Ele é uma figura plana, não é isso? Ele é uma figura plana. Por quê? Porque se eu pegar essa bandeja e jogar, ela não vai ficar em pé, ela fica deitada. E nesse caso desse triângulo aqui, ele tem possibilidade de ficar em pé se jogar ela. Ou seja, ele não é uma figura plana. Ele não é plano. Plano é aquilo que eu não consigo jogar e vai ficar em pé, né? Não é plano. Plano, uma folha de papel, uma folha de árvore, ele é uma figura plana, não é isso? Simples, né, pessoal? Simples, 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 né? Então esse vídeo eu estou botando aqui para vocês, inclusive na nossa aula daqui para a semana que vem, com certeza vai ajudar muito, né? Tem um tempo suficiente para estudar. Eu acho que é o tempo que vocês mais têm para estudar, eu acho que é o que tem mais conteúdo. A terceira, cada figura a seguir lembra uma figura geométrica, identifique plana ou não plana. Ou seja, cada figura, ela lembra uma figura geométrica. Por exemplo, ela é plana... plana ou não plana. Ok, vamos lá.
Olha só, por exemplo. Olha só. Olha só. Um quadrado, né? Vou fazer ele mais bonitinho. Quem não sabe fazer um quadrado, aprende agora. Por exemplo, quando você quiser fazer um quadrado, primeiro você faz um quadrado aqui, ó. E depois faz outro do lado. Ok? Aí faz aqui, faz aqui, faz aqui e faz aqui. Ok? Olha só. E B. B. Eu vou botar aqui uma vassoura. Né? Olha só. Ok? Ó. Olha só, aqui é uma vassoura, ok? C. C. Eu vou botar aqui uma folha de árvore. Olha só, uma folha de árvore, ok? Olha só. Vamos lá. Quais são as figuras aí geométricas? Quais são as figuras que são planas e não são planas? Por exemplo, aqui é uma figura plana. Porque uma folha ela jamais cai em pé, ela sempre cai deitadinha. Aqui é considerada também uma figura plana, né? Por quê? Uma folha jamais cai em pé, ela cai sempre deitada, né? E aqui o quadrado é não plano. Olha, não plano. Porque o quadrado, se você jogar em pé, ele sempre vai cair em pé de um lado do outro. Só vai mudar a numeração, mas ele vai cair em pé, né? Diferente das outras figuras, ok? Na quarta questão, pessoal, observe bem aí, na quarta questão, observe a figura A e B, ó, que eu vou botar aqui, ó, quarta questão, ok? Ó. Observe a figura, né? A e B. Observe a figura A e B, ok? Observe a figura A e B. E observe se elas são concorrentes ou paralelas. Concorrente, ó. Concorrentes ou paralelas? Vamos lá. Vamos observar se elas são concorrentes ou paralelas, tá bom? Aí aqui, ó. Aqui é A, né? E aqui é B, ok? Nesse caso aí, pessoal, elas, quem são paralelas e quem são concorrentes? Concorrentes, não, e paralelas, né? Elas paralelas é aquela que corre de um lado do outro, elas não se cruzam, ok? Infinito. E concorrentes, ela corre um do lado, ela cruza. Ou seja, nesse caso aqui, essa daqui, ela é paralelas, não é isso? Elas são figuras paralelas, porque elas correm de um lado do outro e não se cruzam, ok? Simples, né, pessoal? Simples, simples, simples e prático de se resolver, ok? Olha só. Quinta questão, né? Quinta questão. Ó, considerando o ponto M, ó, vamos lá. Considerando o ponto M, ó, vou botar aqui a quinta questão, aqui, ó. Considerando o ponto M, ok? Considerando o ponto M de quantas retas, considerando o ponto M, ó, quantas retas, considerando o ponto M, eu vou botar o ponto M bem aqui, tá bom? Ponto M. Quantas retas passa por esse ponto? Passa por esse ponto. Quantas retas passa por esse ponto? Pessoal, aqui tem um ponto M. E ele quer saber quantas retas passa por esse ponto. Pessoal, são infinitas retas. E de qual forma for, se é de lado, se é paralela, se são concorrentes, se elas passarem aqui, elas vão passar infinitamente, que a gente não consegue calcular. Ok?
ela passa infinita. Então tá aqui. Infinita, ok? Infinitas, ok? Infinita. Infinita, ok? Sexta questão, por exemplo. Sexta questão. São dados dois pontos distintos, P e Q. Escreva quantas retas passa por esse ponto, P e Q. São dados, ó, sexta questão. Eu pego, olha como é a sexta questão que eu botei aqui, ó. São dados dois pontos distintos. São dois pontos distintos. P e Q. Ok? Está aqui, dois pontos distintos, P e Q. Escreva quantas retas passa pelo P e pelo Q? Quantas retas passa pelo P e pelo Q? Uma única reta, ok? A quantidade de reta que passa de uma letra para outra, ó, é apenas uma, indo e voltando, apenas uma, ok? Ou seja, uma única reta, uma única reta, ok? Aí lá, inclusive, lá tem dizendo assim, nessa questão na 6, ó, são dados dois pontos distintos, P e Q. Escreva quantas retas passa pelo ponto P e Q. É uma única reta. Se eu salto o P e vou pro Q, eu só passo por ela. Ela só está me dizendo isso, essa opção. Ok? Agora, nessa sétima questão aqui, olha só. É um videozinho rápido, mas bem produtivo, ok? Bem produtivo mesmo. Vou botar aqui de vermelho, que é a cor que o Lourenço gosta. É? Você não consegue ver, porque a minha tinta está descarregando e eu não estou conseguindo ver. Vou fazer de azul. Isso aqui vai ficar claro, mas está muito claro aí pelo vídeo. Vai ficar muito claro aí pelo vídeo. Muito, muito, muito. Então, fazer de azul mesmo, que o destaque é melhor. Até olhar aqui na câmera, é, o destaque é bem melhor. Porque esse vermelho ninguém gosta. Olha, o Lourenço disse que é claro mesmo. É muito claro mesmo essa vermelha. Vermelho é bom só para a estética mesmo, mas é muito claro quando a gente vai gravar vídeo. Voltando ao nosso assunto. Sétima questão. O trajeto de uma pessoa, de uma passeata foi representado pelo caminho indicado pelas setas da figura em que os lados de cada quadrinho representam o seguinte. Por exemplo, olha só. Fazer aqui, ok? Olha só. Olha só. Vamos lá. Tem que fazer de vermelho. Eu estou tentando me livrar do vermelho, mas não tem jeito. Mas tem que fazer um destaque. É assim, ó. A sétima questão que eu elaborei aqui na minha folha foi o seguinte. O trajeto de uma passeata foi representado pelo caminho, indicado pelas setas. Olha só. Ele começou aqui. Ok, ó. Tá bom? Da figura. Em que os lados de cada quadrinho representam. Ele quer saber, ele começou aqui, ó. Ok? Começou aqui nesse ponto. Quantos quadradinhos desses ele chega até chegar aqui, ó. Ele passa. Muitas vezes, quando a gente vai contar, a gente conta assim. Inclusive, muita gente está aproximando na aula passada, se cantou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Professor, 16? Não, porque eu contei um a mais. É 15? Não, pessoal. Ele quer saber desse ponto, dar a volta até aqui. Só que quando a gente vai contar, a gente conta aqui. 1, 2, 3, né? 4, não é isso? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ele decaminhou esse aqui, ó. Entendeu? O trajeto da passeada foi 19. Ok? Ele começa aqui, ó, e conta, ó, sempre nas pontinhas, ok? Ó, nunca dentro do quadrado, porque a questão induz você contar no quadrado. Só que você conta na pontinha, tá bom? Vai ter uma questão lá relacionada sobre isso. Por isso que eu sempre taco,
toco na mesma tecla, tá bom? Para facilitar mais ainda. Eu só gosto de fazer as coisas incansáveis, tá bom? Ó, oitava questão, vou elaborar aqui, ó. O artista desenhou o mapa da cidade de Calcaia. Aí ela diz assim, ó, o desenho que eles fizeram representa uma figura plana ou não plana? Veio um artista e ele desenhou o mapa da Calcaia. Olha só, o artista desenhou o mapa da Calcaia. Aí eu pergunto, esse desenho é a figura plana ou não plana? Inclusive, nós fizemos até o exemplo, né? De você pegar uma documentação, mandar para uma pessoa e a pessoa imprimir no papel. Ou seja, o papel é um papel plano e o mapa é uma figura plana, não é isso? Ou seja, ele quer saber se essa figura é plana ou não plana. É plana, não tem nem como você não. Ou seja, é uma figura plana, não é isso? Vou botar até aqui, ó, plana. Ok? Essa é a oitava questão. Nova questão. Desenhe um prisma pentagonal. Olha aqui. Eu vou desenhar aqui um prisma pentagonal. Vou desenhar, ó. Tá aqui, desenhar um prisma pentagonal, penta de 5, pentagonal, o Brasil é pentacampeão, ok? Pentagonal, como é que eu desenho? Olha só, desenhar um prisma pentagonal, penta de 5, olha só, é simples, né? Olha só, olha aí, um prisma pentagonal, olha só, pessoal. Olha só, esse é um prisma pentagonal, ok? Prisma pentagonal. Décima questão, quantos segmentos de reta, pronto, essa décima questão eu vou escrever, que é para facilitar mais para vocês, tá bom? Inclusive eu vou beber um pouquinho d'água daqui a pouco, que a garganta já está seca, já gravei vídeo hoje do oitavo ano, já mandei. Meditar exercício para eles, tá entendendo? Porque eu gosto de sempre estar assim, praticando, exercitando. Matemática você tem que estar jogando o pessoal resolver. A gente só aprende dessa forma, pessoal. Tem que estar estudando mesmo. Ó, quantos segmentos, vou botar aqui, ó. Quantos segmentos? Quantos segmentos de reta? De reta, olha se a câmera tá ok aqui. Tá ok. Quantos segmentos de reta tem essa figura? Figura representada, ó. Pela, ó, letra J, L, M, N. Ou seja, quantos segmentos, ó, de reta, segmentos de reta, olha só, já está dizendo, né? Tem essa figura representada pela letra J, L, M e N. Olha só, aqui de cara já está falando a quantidade de segmentos. Ó. Por quê? Olha só, eu venho aqui, faço essa, ó. J aqui, L, M e N. Ou seja, quantos segmentos? 1, 2, 3, 4. 4 segmentos. Né? 4 segmentos, ok?
Olha só, 4 segmentos. Então, pessoal, esse vídeo eu tô mandando agora pra vocês, tá bom? Eu dou um alôzinho lá no grupo. Aí, pessoal, mandei mais um videozinho pra reforçar mais ainda pra próxima semana, tá bom? Então, pessoal, qualquer coisa, fica aqui no WhatsApp, qualquer dúvida, tá bom? Pode mandar lá e eu vou estar respondendo vocês. Claro que às vezes não vai ser tão rápido, por quê? Porque nesse instante agora, já lancei o 8º ano, tive que mandar uns exercícios pessoal, muita gente com dúvidas, né? Já tenho produzido o 7º ano, né? E vou ter que produzir agora do 9º ano agora, entendeu? Tenho o 7º e o 9º ano agora. Então, pessoal, desculpa a pressa, porque é muito vídeo, é muita coisa, muita gente para tirar dúvida, tá bom? Próxima semana, para ninguém ter dúvidas, pode nessa semana tirar dúvidas para mim. Se eu não responder logo uma vez, eu vou responder, claro, porque é muita gente, mas da maneira possível, eu vou responder todo mundo, tá bom? Valeu, pessoal, boa tarde a todos, valeu? Obrigado pelo espaço, fui!